Safado, Pit Bull. Aí, hoje é. Soltando aqui pra natureza, ó. Hoje é 24 de abril aí, ó. Pit Bull aqui. Tirando mais um aqui na minha mão, viu? Esse aqui vai pra meu amigo Alessandro, Nils. Vai pra. Negro de Senon. Vai pra Butil antes. Vai pra Lucas, né? Da Prata. Laz, meu amigo. Isso aqui vai pra você, Laz. O Anido Monteiro. Vai pros grupos. Criador do Nordeste. Sumé na Pegada Livre. Quem queria o bom é nós. Amigo de campeada. É isso aí.